Olá galera do YouTube, tudo bem com vocês? Então galera, hoje eu estou aqui para gravar um vídeo fazendo slime no canal da minha sobrinha Júlia. Solta a vinheta! Então galera, é isso que minha tia falou. Nós vamos fazer um vídeo de slime, né? Então nós vamos fazer slime transparente. Se vocês quiserem que nós façamos mais clear, vocês colocam aqui nos comentários. Vai, mostra aí as coisas. Primeira coisa, a cola é transparente. Ideal para slime, ó. Ideal para slime. Isso. Nós também vai precisar de hidratante, que é creme corporal, creme pra pele. Isso. E precisar de água boricada. É água boricada mesmo, tá, gente? Não é porque ela tá em outra embalagem, mas é água boricada. Um recipiente. E nós vamos fazer colorida. Nós vamos fazer, ó, vermelha. Parece laranja, mas não é. É vermelha. Azul, bem claro. Amarelo e verde, claro. E verde. Eu tô achando que eu não vou colocar esse verde. Eu vou colocar só essas cores aqui, né, Camille? Senão vai estragar. É, melhor. Eu só vou colocar essas cores. E uma colher. Então, nós vamos começar colocando toda a cola. Coloca toda a cola. Aqui, ó. Então, tentando colocar toda a cola. Deixa eu descer. Deixa descer. Ai, tá bom. Dá por causa de um pouquinho que ele vai fazer isso. Mas tá. Agora nós vamos colocar 3 negocinhos de creme. 3 pirradas. Gente, nós tá gravando. Gente, não liga pro barulho, por causa que hoje nós tá gravando aqui na cozinha. Mas, então, não ligue pro barulho. Mas, aqui, nós já colocamos, ó. Agora nós vamos mexer. Aqui, ó. Também não liga pra música, né? Caso que o carro de música vai passar logo agora, quando nós tá gravando, mas tudo bem. Agora nós vamos colocar água boricada. Gente, nós vamos colocar pouquinho, porque caso que um dia eu vou fazer um slime transparente, aí eu coloquei, pouquinho. Aí, quando ela tava começando a dar o ponto, eu fui colocando mais, aí ela ficou dura. Então, né, vamos colocar pouquinho. Vai, Camille, colocando que eu vou mexer. E, gente, o bicarbonato tá na casa da minha avó. Alguns vídeos eu gravo na casa dela. Aí, gente, ela tá falando assim, quando dá um ponto, nós pegar na mão. Ela vai pegar na mão e eu vou jogando, porque se nós duas pegar na mão, vai ficar vai dar meleca. Vai sujar tudo a mesa, água boricada, essas coisas. Gente, se vocês quiserem que eu gravo meu vídeo mostrando meu material escolar, coloca aqui nos comentários. Coloca aí e deixa bastante like. A gente tá colocando de aí coloca mais gotinhas. E, gente, se vocês fizerem a misturinha com bicarbonato e água boricada, vai dar certo e vai ser muito melhor por causa que vai ativar mais rápido. Mas o bicarbonato eu deixei na casa da minha avó, então não deu pra mim trazer. Gente, ó, eu esqueci. Eu vou falar 2 coisas. Pra vocês, não botem muito bicarbonato, porque o bicarbonato faz a slime ficar dura. E também não botem muita água boricada e bicarbonato, porque slime clear é muito difícil de... Ela é bem fácil de endurecer. Então, botem muito pouco mesmo. Gente, se vocês quiserem que nós façamos slime completamente clear, nós faz, tá bom? Gente, eu vou estar um pouco, eu tô um pouco transparente, ó. Eu tô um pouco resfriada, por isso que minha voz tá um pouco assim, e o meu nariz. Então eu tô falando um pouco mais, né, que ela não tá conseguindo soltar um pouco a voz. Se vocês quiserem que eu traga mais vídeo com a Camille, vocês fazem. Vocês coloquem aqui no comentário. Gente, nós vai mexer quando dá o ponto, nós se grava pra vocês. Gente, nós já colocou bastante
bastante água boricada. Então, Não, a gente tá agora... falando que nós colocou assim, tá, mas não tá colocando. nós não colocamos com tudo, mas pra nós, a gente já colocou várias espirradas. Então agora é só nós mexer bastante mesmo. Deixa eu ver. Ainda não tá dando pouco. Coloca só mais 3 pinguinhos, tá bom? Aqui, ó. Gente, não é porque ela tá branca assim, é porque ela não é cola transparente. É cola assim, mas lembra que todo mundo fala, tem que ficar 3 dias parada. Aí ela vai ficar Então super por isso que ela clear. tá assim. Nós não vai fazer ela clear, nós só vai fazer ela transparente. Nós não vamos fazer ela clear. Vamos usar Aqui, cola ó. transparente mesmo, né? Ó. Então mexendo bastante. Aí depois nós vai dividir em 3 pedaços e nós vai Colocar tinta. Não liguem para a música, de novo. né? Por favor. Depois, gente, eu vou começar a preparar um estúdio. Aí nós vai fazer um estúdio que não vai ter mais esses barulhos, né? Calma aí, deixa eu só mexer mais um pouquinho. Nossa, tá muito difícil de ativar. E é difícil de ativar com só água boricada. Muito difícil de ativar. E, gente, quem não sabe, antes de ontem foi aniversário da Camille, fez 9 aninhos. Êêê! A Camille fez aniversário, ela fez 9 anos. A Camille vai aqui rapidinho. Sim. Gente, minha mãe tava perguntando pra mim. Aqui, ó. Aqui, ó. E, gente, se vocês também quiserem que nós grave um vídeo de... meu primeiro dia de aula, eu gravo também. Gente, desculpa eu ter ficado bastante tempo sem fazer vídeo. Por quê? Porque meu tripé quebrou. Eu tô usando um improvisado. O meu antigo, então o meu tripé quebrou, eu tô usando o meu antigo, então tá sendo um pouco difícil de gravar. Ó. Então, gente, eu vou pausar o vídeo e vou mexer. Então, galera, nós pegamos ela na mão pra ver se ia mais rápido. E ela não quer ativar, né? Já colocou, tipo, a metade da água boricada, caso que a água boricada era nova. Ó, e ela... ó. Tô fazendo assim, ó, pra ver se ela ativa. E nós tá colocando pouquinho por pouquinho, nós tá colocando 3 em 3 gotinhas. A Camila por mim, eu vi, aí eu olho pra ela e ela ri. Nossa, aí vai ficar palhacice. Se for ativar com né? Ai, gente, nós não sabemos se vai dar certo mesmo. Mas eu testei essa cola na casa da minha avó. Deu certo, tá E batendo deu na certo, metade. tá batendo na metade. Vocês viram? Mas eu não gravei fazendo, né? É. Mas por causa que o tripé tinha quebrado, mas eu fiz. Aí vai pra casa da minha avó. Casa que a maioria dos meus vídeos eu gravo na casa da minha avó. Agora tá pegando o mesmo ponto, né, gente? Ó. Agora sim, ó, tá começando. Tá começando, Já tá começando a ficar endurecendo. Vai, coloca aí. Coloca um pouco mais de quantidade. Eu acho que nós vai colocando muito pouco. Coloca um pouco mais de quantidade. Coloca umas 7 gotas. Vamos ver. Espera agora. Agora, gente, a gente vai mexer muito. Não vamos colocar, né? Porque a gente já colocou. A gente não quer perder essa slime. Que foi, né? Gente do céu. Nós, olha aqui, gente, não quer pegar o ponto. De nenhum jeito. Ó, nós está mexendo. Nós não sabemos o que tá acontecendo. Então, gente, enquanto isso que nós tá aqui mexendo, sofrendo, meu mundo já tá doendo. Caiu? Que susto. Minha mãe já fica aqui no olho. Enquanto isso, vocês vão dando um gostei e se inscrevendo no canal. Gente, eu já coloquei a metade da água boricada. Isso, Camille, pega uma parte e fica mexendo. É uma parte que não é quase nada.
tudo bem. Só tô pegando só pra limpar, né, gente? Pra não fazer melicância. Bora colocar na mesa e começar a mexer? Tá doida? Eu coloquei as duas mãos. O negócio tá pulando. Júlia, agora só não tem. Olha. Você quer colocar na mesa? Oi, gente. Você quer colocar na mesa? Sim. O que você falou, Bia? Não vai pegar, não. Gente, tá ficando muito gostosa. Vai colocando, ó. Vai colocando mais água barricada. Oi. Olha. Não faz isso, não. Vai cair na mesa, filho. Deixa cair na mesa. Deixa, pode deixar. Ai, cara. E agora, Camille? Nós fizemos uma melequeira. Isso. Pronto. Olha aqui, gente. Agora não dá mais pra gente pausar o vídeo. Eu já fiz primeiro. Ó, vou pegar a mão assim, ó, e vou começar a mexer assim, ó. Isso, vai fazendo isso. Vamos ver se vai. Gente, vamos ver se dá o ponto. Camille, pausa ali, vê se você consegue pausar. Então, gente, esse foi o vídeo. Ficou muito gostosa. E se vocês quiserem ver nós colorindo ela, que nós vamos fazer outro vídeo colorindo, inscreve no canal e deixa nos comentários, senão o vídeo vai ficar muito longo. Então, tchau. Então, galera, se vocês quiserem que nós grave outro vídeo colorindo a slime, é por causa que não deu pra nós colorir, mostrar colorindo, porque a câmera descarregou e também não ia dar pra gente terminar de gravar, por causa que nós ia ter que sair. Aconteceu um imprevisto, nós teve que ir. Então é isso, galera. Se você gostou, deixa o like, se inscreva, coloca aqui nos comentários se vocês querem nós colorindo. Então, tchau, tchau. E, gente, qualquer coisa, a gente colorindo, mostrando com que design ficou, nós vamos colocar no meu canal, porque no meu canal não tem nenhum vídeo. E eu vou fazer ele, na verdade, ainda. Sim, então tá bom. Tchau, tchau.